Televidente, buonanotte e sia benvenuti alla nostra ultima edizione del nostro programma Desiree Gourmet per lo che ta tratta l'anno 2014. Non stavamo essere con broccia di oro per sotto hoppi ricette dolci, non stavamo essere acqua, non stavamo essere un mousse di tuna fish con una capa di gelatina con la nostra trappa, la nostra rivista Desiree, la nostra edizione di Pasqua e non stavamo mostrare per trattare l'acqua e spiegavo come ta trahe tambe. Nós temos uma filmação de Cash Stolen, um pão doce campeão para a trapa de ano de festa. Nós estamos usando ingredientes de Caribbean Bakery Supplies para trazer doce Cash Stolen aqui e haria pão Sunflower, que também ajoia nosso programa. Nós também nós fazemos uma filmação na Costulas e nós também preparamos uma receita para um menu para Páscoa, para algo doce, lié, que nós não nos depara muito em cozinha e anha aqui. Calacuna, peixe de calacuna. Ham de Páscoa, então uma batata de curry, mais de 12 meses. E, para nossa era, nós temos um Johnny Cake Mix de GF Mills, que ajoia nosso programa também, de Premium Products. Nós também compartilhamos a receita aqui para o Facebook, lá se está tanto furor, agora nós também compartilhamos também. Pois, maneira nossa vista acaba, nossa serra anha com broche de ouro, com mais de receita doce, pois nossa vista, nós que vai nunca caminho, passou, nós temos roupa e coisa bom pavo, e agora check a receita na dama de corante, última notícia, e já sabe, pois já vem ainda. Nossa passa over para a filmação na costula, pois ponemos claro, passou, boca não vai correr água, o que pior que tanto. Televidente, buonanotte. Oggi noi stiamo un via mas di visita na Costulas e na Isha tabai prepara un menu di Pasqua, masha dushi, facile e la camion visa, non ti toma molto tempo, to? No, chiaramente con no. No, e per famiglia chiquito me ne va a spiegarmi? Ya? Sì, Pasqua qui noi non ti toma molto tempo di cucina, no? Noi stiamo tomando mas con nostra famiglia. Sì, sicuro. A me passa semana passata purba e lo qual. Una isha prepara aquí, a ver, mi tapisa vos tan shonan, a ver, ma bien clapa come trove. Paso el recepta aquí, ta zuiver. Na isha, mi tapisa vos ten un pecho de calacuna aquí, butterball, no? Talo que valgo, santa bene, que nanta, meno costule. Sí, es aquí, esto aquí, best, butterball, ando, es un white meat, pero es un macho dulce, macho soft meat, que vende, y no te va a ir seca tampoco. Ok, ando, ¿qué como te va a hacer con él? ¿Cómo te va a ir? ¿Qué te va a comenzar así? Ad un principio il nostro home comincia a stazionare con un tiki badia tropical. Il nostro stazionare. Stazionare è buono, no? Bravo. Sì. Feita clà. Adesso il nostro usa curry. Il nostro tappa completamente con curry. Ti sei te cosca si è duce, ma a me normale non da mangiare il loco con calacuna. Ma ancora non è che mi dico momento a uori, ora va a corte e poi mi va come tour. Sì, tappe completamente tubando, dice? Sì. Di lo normale, non so che due giorni per la difficoltà, può ponere un bacchi plastic, o lo vede un plastic, non è un problema, però ave non stai preparando il messo, le sali messo in dosci. Ok, quindi chi ti segue ora? Adesso è già qui, non sto qui a scala con noi, non sto guardando un bando, non si corta lo space rain con le batata. Simply amazing potatoes. Check nan. Differente colore anta binde un saco mancha cute. Awe na isha tabai uzele, bo po uze patra salada di batata tamen mancha lek, so botin differente colore di batata. E batata na machikito, mene non sta bisogno Holanda grilled. Aki na nanto obtainable, na isha corta promenton ku si boyo corra kaba. Pone den e baki foil, anta war, kita sigue war? Mhm. Okay, nos tabai pon nos batata na. Sì. Totalmente. Bo to pone cantidad ku bo to desea, no? Sì. Anto rime patata tabin awor? Awor que nos tinga nos calacuna. Aha, é peixe calacuna, sim? Ando nos sei que é nos salsa, não sei. Sim, aqui nanti um mescla de coconut milk, wak um bleque de coconut milk, mitar de coco lopes, ela brua na junto, então se bota baixa riba é calacuna, não? É peixe calacuna. Uhum, de mim essa batata não tá metade é smak doce, boa que verdura na, não? Curry? Curry, and then sauce. E ribe carne, no? Sì, chiaramente. Ok. Anto bota baixo un tiki salu. Ok, un tiki salu. Anto è tabai den forno. Bota tappè con foil per bai forno? Sì, tappè con foil a work. Anto è tabai den forno, más o menos un oi mei.
Quando adesso non si quita il foil, non si va un paio di minuti ma per quel colore. Okay. Quanto grado potete poner forno? 375 grado. Con Pasqua potreste fare tutto quello che il vostro cuore desea assina tanto, specialmente benedizione nel nuovo di Dio suo amore. Buon Pasqua e feliz Anno Nuovo di parte di Horeca de Pou. Padre, c'è buona mesa di Pasqua e inter anno da un adreastin, Horeca de Pou. Con paz, amor e felicità lo reina dentro garpa e Pasqua qui e con Anno 2015 sia un anno pieno di dicha e prosperità. Buon Pasqua e feliz Anno Nuovo da il sincero deseo di Frau Import and Export nel nome di suo prodotto nan Harina Pan, Remia, Yus, Café Monterrey e Colacao. Tiene así una hobby manera para expresar deseo nan pa bon salud y felicidad na abundancia. Mare tu recostan bon aquí na caminda pa hasi el día aquí, un día de Pascua feliz. Bon Pascua y un próspero año 2015 ta el deseo nan de Best Caribbean Brands, na nombre de su producto nan Gómez da Costa, Marilán y Cerecer. Padre chabó mesa pa día nan de fiesta ta un adresti. Horeca de Pou. Nos mesa di Pasqua ta cladrecha cu diferente color di tayo, kelki, caraf di pinha e candle holder. Mesa di passaboca, bolo e amuser. Mira nos mesa di buffet. Nos tin turcos pa bo mesa di buffet. Canica di agua, diferente color e model di scal e macuto pa sirvi pan. Mira con nosa drecha un mesa romantico pa dos persona. Nos tin scal corracu verde pa sirvi pan dushi, ham of salada. Padre c'è buona mesa per dienare di fiesta, ta un adresti, Horeca de Pou. Horeca de Pou ta pa abo ama di casa tambe. E ora nos abri riba già sabra menta di 9 pa 1. Ya, nosi nos ama che nana, e ham ya con vos ambo mia, e da bindi slice caba. Non sta bene che le den su bacchi foil. Fasi? Non sta bene tapele, anto non sta inche 45 minuti in forno. Qua adesso 45 minuti non sta inche unta no sauce riba già. Sauce che sta bene con no? Sì, è sta bene su sauce cla caba. Anto adesso non sta inche 5 minuti mas, anto è sta cla. Assina lì, che men 45 minuti in forno. Saca, unta sauce, inca bagge 5 minuti, è sta cla pa smul. È sta cla, bondi cuhebe, ma non ti casi nada con ne. Un dushi buscucci per dia di fiesta, Royal Dansk. E buscucci qui che remi, se vuoi come un, vuoi che da come. È di buona marca, però checksi, è questa che è un legittimo di Danemarken. Buscate in tour supermarket, toco e mini market. By the way, anche passa, Royal Dansk sta acabando tour qui. Royal Dansk, agente, Frau Import and Export. Lo vai scegliere qui. Tambe botanya obtenibala kina na kafira. Na me. Awo ke bita piyo ko tankle ta mete purbo unje kishna. Dal bai. Roy botaki? Dime de. Masta de cha ne achi na sta tu esenku e. Dishi tante nan ta wada i be kostan dushi ku ta den fano. Si be sa kina. Masta chies. Tambe ta masha fati boni ku pa di lanti candela. I dushi hapis pa pa bo prepara i sirbi. Sperando tiro, no? Kostan li ye, la gisin ka den forno, kla. Hoppi bon, Roy hoppi duci. Bon. Costiu l'esta desi a pueblo di Corsau un pasco yen di benicion e cue aia novo lota un aia yen di dicha e prosperità. Pa un delicioso menu di pasco, nos din ham di pasco pre-cooked, pecho di calacuna y USDA Angus Beef. Bon Pascu y feliz Año Nuevo. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prospero año y felicidad. Nos ha pasado por la cocina y nos debe preparar un dushi kerstol para día de fiesta. Vos os saquito dushi, orra y pan dushi aquí en forno. Esta joles na dushi que tú tenés que ganar y soda en casa. E vorrà lì nella maniera tancleta per stare a messa a casa. Noi stiamo cominciando ora Antonio, noi stiamo amando spesso che noi stiamo butter stolen puder. E sa che è l'ingrediente che è il kerstol con noi. Stolen.
Nos mistura de 150 gramas, nossa sefta e boto stolen puder e nos que será conosco com um produto novo que o Caribbean Bakery Supplies acaba de receber. E aroma stolen spice flavoring. A velfeira vou haver esse saco que você ganha e rolou. Esse saco você põe somente 25 gramas. Den a receita e te dá um smaco, um aroma, como eu posso explicar. Agora vou mestrar e botar mira. Está tá obtenível no saco grande, aqui, ou saco chiquito também, para que não está trajopi. Já? Esse aqui não tem ingrediente e nós mestramos também 325 ml de água fria, nós temos aqui, né? E 10 gramas de sal. Isso aqui é para nós trazer manta. Então, Margarina Remia, para cucinar dulce cominda tra bollo, cookie, pan, passaboca e passapalo, Margarina Remia. Margarina Remia te obteniva la diferente tamaño e também es un dembleki cu hopi trado di costa gusta. Pa esnanco ta tene cuenta cu e caloria nan, Remia Light. Remia Gold Margarine también ta dulce pa tra bollo e banquet. Margarina Remia, nosa falta de mi cucina. Agente, Fral Import and Export, NV. Oh, é cara que tá conosci. Tá bem, mulher Desiree, não? Sim, como vai, Tancleta? Oh, a tua Desiree tá bem aqui. Mira aqui, contame, tá aqui o Ega Tingo Arina Paui. Ah, vê, tá festa de Arina Pantin. Tem funte com espinazes, funte com wortos, funte com coco, funte com paquiol, tutu, latá, empaná, passapalo, pambati e bolo também. É que vem da festa de Arina Paui, mas me andou. Mira minha boca coreal aqui. Eu tô aqui pra que essa gordinha. Já como tancleta de tanto quilômetro corrida em dashboard, tancleta me está com para trás, platá. Mira que o elmo me está com para trás, mas me está com para comer, sim. Harina Pan, nossa falta de minha cozinha. Agente, Fral Import and Export. A tu nome, amigo Elmo. Feliz Navidad. Nós temos uma duche receita para compartir a vez também qual é um mousse de tuna fish Gourmet da Costa com uma capa de gelatina. Nós temos para a gelatina transparente, um envelope de gelatina sem sabor, 3 quartos cup de água, 1 cup de água, 1 cuchara de favor a consomé de carne. Para nós preparar a gelatina transparente, nós junta e forma com um tiquizeta duche, baixa um envelope de gelatina sem sabor de 3 quartos cup de água frio e drei bom durante um par de minutos para alargar e não queda com pipita. Baixa um cup de água de um paila, põe riba candela, agrega e consumir de carne e drei bom. Ora é água começa a hereber, tá agrega e mescla de gelatina sem sabor, nós apaga estofa e queda drei bom com o batidor de ovo para alargar. Lague para fria. Depois nós põe um pida queijo em papel de um cesto e nós baixa a gelatina riba e sabe que está passando a tudo pida pida peixe reina que tem de consumir de carne de favor que nós usa. E a gelatina está queda limpa e transparente. Com pida queijo em papel está junta uma forma com mancha de zeta duche, quita a zeta duche que está demais, baixa a gelatina transparente de uma forma para queda metade centímetro alto ou um tique mais alto. Rinca a forma de um freezer durante 10 minutos. Depois nós começamos a pôr 2 slices de pimentão mei, pôr 3 oleifes de cada range de pimentão e acaba de dornar a gelatina de maneira que pôr a riba potret. Baixa disso um tique gelatina transparente, não roupa, senão é oleife, não vai drift, e rinca a forma durante 10 minutos mais de um freezer. Agora nós baixa sobrar a gelatina para etapa e adorno completamente. Rinca a forma de 5 minutos, ou um tique menos de um freezer, e assim a gelatina vira de maneira um tique pegajoso, não está claro para baixo e outro mescla arriba. Para a mescla de mousse, nós mexemos 5 envelopes de gelatina sem sabor, metade cup de água, 2 black tuna fish marca Gourmet da Costa, 2 cup de sour cream,
2 cubos de leche marca Bonlay, 2 para 3 cucharas de favor a consumo de pollo con tomate, 1 cuchara de juice de lamunchi, mitad telep de pepper blanco, 1 telep de conoflón a puiro y mitad telep de comino a puiro. Nosta baixa é 5 envelopes de gelatina sem sabor de mitar cubo de água, que é o mesmo sistema nosta largue, que é nosta quenta, é o mesmo sistema que é gelatina anterior. Nosta escolha é água for de tuna fish, põe tuna fish, sour cream, leite, consomé, juice de lamonte, pepper e conoflor em um blender e nosta bate turcos fino, por ver se é smaco tá bom. Agrega a gelatina, brua turcos bom, viene mezcla de gelatina transparente, den forma y nos tiene que frigider durante 6 horas o una noche. Su siguiente día, con cuidado nos está por balose y nos está volte den escal, manera por mirar el potret con bonita nos está presente con blache salada, promentón, corrana, bloqui bloqui y con cream cracker integral of cream cracker light of a magic toast de la douche marca Marilán. Então, nós servimos 2 chimus de tuna fish Gomes da Costa aqui com sua sidra cerecer bom frio. Seja com álcool ou sem álcool, algo 2 para você servir, esperando tiro. Postre e cos douche para dia na de fiesta preparar com leite condensa marca Bonlay. Cheesecake, bolo de glas, 3 leches, quesillo, postre, cos de leite caliente e hoppi mais. Leite condensa marca Bonlay está obtenível em tour supermarket, toco e mini market. Agente, Satex Agencies. Agora é o momento para beber um douche juice e fico mais melhor com juice marca Juice. Justo obtenible na 8 diferentes sabores: mango, naranja y plátano, manzana, naranja, multifrutas, piña, durazno y frutifrutilla. Un juice de una buena calidad, con un buen smack y na el mejor precio que tiene arriba mercado. Cumpre y compara libremente el sabor, precio y calidad. Cubo por B, lo vos sigue cumpre. Juice marca Juice. Agente Fral Import and Export. ¡Feliz Navidad! Nós vamos passar over para um duche de seta de GF Mills, su Johnny Cake Mix. E esse aqui, Premium Products Agency, está a gente de bom produto aqui com o supermercado e pega mais duro mesmo. Para a boca, sempre quero trazer Johnny Cake. Duche, sem muito vento e fácil, essa aqui de receita. Nós temos 1 kg de Johnny Cake Mix, 450 gramas, 1 cup de água, ou vou usar leite, vola milk, 1 litro de zeta duche para a sananade. Nós baixa o mix de um comchi, agrega água ou leite e nós começa a dreia com cuchara e palo. Depois nós estrói, ora mesa começa a ralacera, estrói um tiquiarinho de pão sunflower arriba da mesa, na moda que vou pôr a mescla arriba, então vou pôr um mansepe que dá um mansa half, fini, duche assim. Nós corta a mansa de mais ou menos 10 vidas, de 100 gramas, se eu vou formar um rol para mim, ou cortar ou botar corta, então vou formar uma bolita, né? Primeiro, destrói um pouco a linha para arriba a mesa, põe a bolita na arriba, plata um pouco com a mão e nós tapamos com o sorvete e coxinha na mão. Nós lagamos sossegar 10 minutos, vou lagar mais tanto também, uns 5, 20 minutos também. Então, nós põe a zeta quente, de um whey mediano, na moda que eu passo 2, 3 Johnny Cake para eu.
Ese no está ni mucho caliente ni mucho frío, porque que está mucho frío, está chupa mucho vet, que está mucho caliente, está hasa vira brown y queda curupa de. Así no tengo time boceta. La cana hasa bonita cada banda, ponen arriba cuy con papel y vos posible vino en ducha sina, con baquillos, tobá, beleg, algo de vos más. De GF Mills Johnny Cake Mix. Agente de Premium Products Agency. Camina antes de la Continental Mele y ADR Mele. Nuestra revista Desiree Edición de Pascua ya está arriba al mercado. Está que te regalo ideal para día de la fiesta para poder traer algo sushi. Edición aquí está contiene más de 30 recetas y algunas recetas también campeón de gelatina. Pues, el regalo ideal para día de fiesta, revista Desiree Nos Edición de Pascua. Capsalón Vilmaita desea a todos sus clientes y pueblo de Corsao en general un buen Pascua y un feliz y próspero año 2015. Para vos cabéis buen cuidado y den style, Capsalón Vilmai está en vos ordo. Buen Pascua y un acuto lleno de felicidad y prosperidad para año 2015 está el deseo de Island Best Kitchen and Granite, de una boa cocina a un vida nuevo con granito. Nuestra fábrica es parte arriba de caixa cocina y lavaplato de granito. Granito está garantía para calidad, bonita y único. Buen Pascua y feliz año nuevo. Premium Products Agency está deseando a todos sus clientes y pueblo de Corsao en general un buen Pascua y un feliz y próspero año nuevo. Sunflower para traducir bolo, pan y panduchi para día de fiesta y Johnny Cake Mix y Pancake Waffle Mix marca GF Mills. Buen Pascua y feliz año nuevo. Nós passamos over na cozinha e nós vamos preparar um duche kerstol para dia de festa. Você está aqui o duche, ora e pan duche aqui dentro do forno. E está rolando na duche que você está com a harry só em casa. E vou ali na maneira que você também se acaba. Nós começamos agora com ingredientes. Nós pensamos de 500 gramas de harinha pan. Agora nós usamos sunflower, que também join nosso programa back. Yeah, sunflower is back in town. 500 gramas de sunflower. Nós mestre de 25 gramas de yeast instantâneo. Sempre orba compra yeast, seria de water bom, assim que fica fresco. Nós mestre de 25 gramas de margarina rêmia. Também está bem de mansa. Anto, nós temos uma espécie de nós temos butter stollen puder. Essa aqui está o ingrediente que você traz, é kerstol. Ja, stollen. Nós mestre de 150 gramas, nós temos sefta e bota stolen puder e nós esqueceremos que nós temos um produto novo que o Caribbean Bakery Supplies acaba de receber. É aroma stolen spice flavoring. A velha vou ter um saco que você ganha e rolou. É saco que você põe somente 25 gramas. Den receta, esta dune un smak, un aroma, como mi mamá explicaba, ahora voy a mezclar y voy a mirar. Esta obtenible en saco grande, o saco chiquito también, pero no está trajopi. ¿Ya? Esta aquí está el ingrediente, y nos mezclamos también 325 ml de agua fría, nos tenemos aquí, y 10 gramos de sal. Esta aquí está para nuestra mansa. Entonces, nos quedamos también un buen vino a Caribbean Bakery Supplies, que también ajoin nuestro programa, y por el paturbo ingrediente dan para bolo, panduchi, cookie, dornabolo, Caribbean Bakery Supplies. Va que dan, pues hay cada tanto aquí leuk para día de fiesta como por un tan solamente panduchi kerstol por hinca den, pues pone pasapalo también, bolo nan cupcakes, va, está más chama chacute, también de Caribbean Bakery Supplies. Tan claro como sacar que caja, no puedo poder.
Ata sì, è la gabacchi pare ore. Sì. Verdad. Ok, non so come sa con preparazione di amansa. Ora vado a mettere amansa, vou mettere in e hack. Ya? E hack, te son patra amansa, ma non so mi rechinar. Non so come sa brua tutti gli ingredienti nel secco. Pone acqua, in momento che come sa forma amansa, non sa aggrega sale e la ghe amansa. Ya, assim é mixer, a comissão forma e mansa, nossa agrega e salo e la gessi e mansa. Giz um rato lá. O homem está sentindo, está mira um par de cremos, com o toque e mansa, está fini um tiki água lá. Sempre tiki tiki, papo, não dune di mais. Pois scorda cu e aroma, stolen, spice flavor, entambe a bai junto, que é ingrediente secco nano. Tutta bai junto, nossa pone água, um tiki água, la gessi e mixer mansa, bota che da agrega água, então bota first time, posso. Depende da qualidade de harinha, cada mia é oust de harinha, então po varia. Agora, nós temos aqui nan racenti, carrente, tutti frutti, já, ma pone racenti na mua, um meio, um racenti aqui nan ofunti que mais tanto, bota score e água, bom. Não la ganam vira muito mole, senão ora vou pôr de mixer na quibra. Só te ora me sacia na mão, pero se está um livro, vou pôr se de mixer. Vá que saque nan tour, está baia den. Ora pa turbo ingrediente nan pa botra pan dushi, bollo, cos dushi, por passa na Caribbean Bakery Supplies. Anto non spit a bow, non spone parna aqui, non spit a bow, non sta laga mansa gis pa nan 30 din e mansa. Nós acaba de llena e racenchina, sempre ou bota vai quita baki, bota quita e chapaleta pro me. Ya? Ando sempre a rinha pan na maki, sunflower, nós ta quita e lo qual cutina e chapaleta. Ando ore, bota pone un tiki a rinha pan. Riba mesa, pese sempre ou bota traco mansa, bom este boconcia a rinha pan extra. Ando cu e crabber, bota gewoon sake, volte riba mesa. A mi ta gusta, acaba de dreccia mi pan dushi. Riba mesa para sombra, me ta sentia bom como manan com que me quer mansa. Botingo água para não llena muito a rinha, para ser riba panduche ta queda seco. Ya? Yeah? Então nós estroi. Diz um tiki a rinha, riba bom man. Wak, então riba e panduche. Então ora nós ta bai mansa e cabe dreche. Porque da um mansa half fini, pero toch soft. Nossa parte é mansa de mais ou menos, de 3 fitas de mais ou menos 650 gramas. Mansei um rato, senão que agora, bom, não llena muito a rinha. Põe a rinha, põe na riba mesa e nós estamos ganhando sossegar 10 minutos. Tapanã com sorvete de cozinha, úmido. Mientras tanto, nós mansa da reis, nós vamos entrar e a mandel space, nós vamos preparar. Aqui nós temos 500 gramas. Então, eu tenho um telep de citrão ras, mas desgarnei um tiki a mandel space. Então, nós vamos pôr metade do ovo. Che mi mangia tiki, a metti bastante che insomma prepara e uevo clapa vai junta e panduci qui sopra oretta cla per ei. Antore nostra brua tu cosbo, anto assina lì e ta cla. Nos mansa a para reis 25 minuti, anto a uora nostra pone tiki a rinha e carra ta vai a bou. Ya, nostra plate, assina cubo dede nan plate bon. Metti un plat cava qui nan, ya, andano se come sa forma punt model. E formalmente punt model, lo che non sta, se non sta dobla, e dos parti na arriba, qua, assina, anto eori non sta plate, anto l'ora, e dos deim nan, che dede na non sta l'ora, sna qui nan, l'ora è sera, e asna forma punt model. Metta qui ni piennat a bau poco, ya, anto la gebe drumi ribernat, anto uono sta la gebe bolbe sosiga, rustig assina. Nós acaba de bater e
a mandel space, então uma forma com o que máxima, midi, quanto é peso completo tanto, uma partida em três. Nós aceitamos aqui puder shaker, essa aqui está puder shaker, bota forma bolita, uac, mancha ali, forma bolita, anteriori é bolita, nós estamos aí, depois começamos a dar uma mão minha stambe, então bota forma roll, de mais ou menos 20 cm, com sobre o panduchi, está 25 cm. Ya? Um rol dique, já, ora boa ranha, é space den, é panduchi, é tatuxa assim. Mas com ele, já bota forma boa rola, pode anclar, para o momento que o panduchi cabe reis, não está claro, para vai, siga com ele, e ela é a mandal space ali. Nós mans a reis 25 minutos, então agora nós está aqui, é ponto com nossa forma, a trobe, é cara, já, é parte rafta vai a bow, riba mesa, você seita vai estar, é para fora do panduche, já. Nós está pondo riba mesa, agora põe um tiquerinho pan sempre para não pega, já, me dá plato um tique, então aqui vamos ter um roll stock fini, a mãe usa como um palo na lugar de obra de mão, maneira Samson, mas compra é palo aqui, então, uma corte 40 cm largo. Então, eu vou passar a linha no palo também. Mas eu tenho que buscar um palo que não tem verniz, nada de bagueno, natural. Então, nós estamos set mei-mei. Não muito plat-plat, mas eu vou pôr para forma e dois lep na uac. Então, nós estamos juntas. Um tique huevo também mei-mei. Nós amamos o space está claro. Assim, eu vou trazer. Dushi pan dushi pa dia di fiesta. Guarda qui, vado a mandare il space, pone arriva. Non sto doble un tiki, mi ta curva come man, mi ta curva forma e chloif un tiki. Passa un tiki a riene palo, non do den banda di space, qua non arriva giù, se no vado a macchiche. Den banda, la mia curva birre pa camera. Sì, qui, ando qua, con nostra forma. E lep. Ando retta qua, non sti nos plancia clacinan, sia con back papir, of e cell pad special, pa bo horn arriva giù. Então, nós estamos juntando com o huevo. Lagamos para reis 45 minutos. Prometo que não vai ter um forno bom caindo na 375 graus. Caribbean Bakery Supplies com seu showroom novo com tour produto de Wilton. Um surtido grande de forma de bolo, entre outros de taz e sapato que está roupa na moda agora. Flor e diferente adorno de suco, tour tamanho e color de baking cups, forma para tracho para bebê e candy, e nossa bom surtido com decoração para Páscoa, maneira cookie cutter set, icing decorations de snow pop e pop com mangel de mão. Caja para bolo e panduche com desenho de Páscoa. Ingrediente para panduchi, bolo e dornabolo, maneira icing, fondant, amandel space, butter, stollen puder, vruchtenbrood puder, yeast, tutti frutti, citroen rasp, essência de rom com bakvast. Nossa prenda riba owl e nossa direita tour marca de mixer, forno e cooler. Caribbean Bakery Supplies está querendo na Schotte Hatweg West 357, delante de Isla. Óptica Select deseja a todos os clientes e povo de Corsau um bom Páscoa e um ano novo lleno de dicha e prosperidade. Para mim de ovo e um bom brel, Óptica Select, com paz, amor e felicidade Lorena dentro do hogar para a Páscoa aqui e com o ano 2025 seja um ano lleno de dicha e prosperidade, está o sincero desejo de Dresses on Top. Pabo com que luz e den style, Dresses on Top está na boa ordem. Bom Páscoa e feliz ano novo. Bom Páscoa e uma culto cheia de felicidade e prosperidade para o ano 2025 está o desejo de Caribbean Bakery Supplies. Nós temos bom sortido com todo o produto de Wilton e também ingredientes para trajar e dorna bolo, pão, panduche e cookie. Bom Páscoa e feliz ano novo! Com Páscoa por 13 pavos é o regalo de mais precioso que o mundo pode conhecer, que é de Cristo Jesus, que vem para dar-nos paz, amor, felicidade, gozo e vida na abundância, está o desejo de Satex Agencies, na nome de seu produto, na Bon Lei e Favora. Favora, está aqui nos conhece Favora. A minha visa, para tudo que botar, vou caber direito, é toque final, e seita é Favora. Essa aqui não pode faltar de morrer, que remi me avisava. Dembo sous,
dembo sopi, dembo salada, passo bobo brue, dembo maionese, tá dando uma salada duche smack. E tá dando um outro smack, agora vou usar um sal, que vamos por reemplaçar sal, põe favor na sua lugar, botar me dar conta, com um cambia a receita. E também há diferentes sabores, botinho de galinha, botinho de carne, botinho de suco, tomate, dengue, como está gostando para arroz bruá. Você tem uma receita mais fácil. Bota lá o arroz branco, bota põe, por favor, com tomate a dentro, um tiquezinho de oleife, então, se você botar rápido de maneira, um bleque de maíz na pipita dentro, põe dentro, dry bom, põe água, bota um duche arroz com color bonita, com duche smack, por favor, de tomate. Botinha sun di cebolla também, consumir de pollo com cebolla. Também está dando um outro smack a trovi. Tour é bom produto na aqui, está de Satex Agency. Colacao, instant chocolate drink, está back riba mercado e com mais produto cerca. Colacao instant chocolate drink, colacao completo, que está contendo chocolate, fruta e fibra. Colacao que está contendo 0% de suco. Colacao que está contendo 0% de suco, 0.4% de VAT e com fibra adem e Colacao Energy. Colacao para um adulto e muita energia. Por usar Colacao de leite frio ou leite caliente. Agente, Fral Import and Export. Shonan, bolo nan criollo de Desiree Gourmet na Aruba. Para o ponto de venda, check nos Facebook Desiree Gourmet Aruba ou é o meu personal, William Seferina. Mandamos o WhatsApp também na 630-2477, 2977 de Lante de Mês Baruba. E não botanha o bolo na tua, o bolo na crioio crioio. Botanha o bolo de cachupete, que eu conheci como bloco 8. Se plantar grande, me está com de minha mãe, assim, igual com grande, me manda. Talvez mesmo grande, assim, e o bolo também está. Esse aqui não chama bloco 8. Não queda duro, diz o tamanho de bloco 8. Tremendo sabor, tamanho de bloco 8. Para o bolo não criou e criou, check nos Facebook page Desiree Gourmet Aruba. Para tudo o ponto não de venda, então assim você vai quatro mais cerca de casa, você pode comprar o bolo, vai em casa, põe o té, o coffee, saborear-se a dicho. Fé Monterrey, um coffee sterky e douche, obtenível de diferente tamanho, especial para cantornan, novo steak Café Monterrey. Café Monterrey tem mesmo douche sabor que coffee já, vou me sacar com a amiguinha. Pero na un mio prezzo. Ata, ta tres or, ta ore deve coffee Monterrey. Mi chiesa come sobrados le altri pinda de encaixe. Café Monterrey, ta obtenibile in tu supermarket e tu. Di mi parte da me ti desi a bussano. Bom Páscoa, um próspero ano novo e tudo com os bons para nós, tudo de ano 2025. E minha mensagem para a Tancleta está, vem com o barco um pouquinho mais chique, e assim a vizinha anda com a ano, outro ano também está. Feliz dia na fiesta! Feliz Navidad! Nós panduchos aqui da clã, nós a dirti Margarina Reimia, dirti me non 3-4 cucharas na ando bata junta e panduchi nan kune caliente non sto un teora nan ta caliente ando ore panduchi nan fria non sta sefta puder shai kari banan raiu non sa conta para tancleta che è le panduchi che un bege te llega Jesus raiu quando sei tipo contento che ho le panduchi che qua si re ta sei ne contento ma pisa a work na fria, non sta sefta su puder shaker di bagie. Se vuoi regalare un ene panduce, puoi pone puder shaker di un sacco a parte nella cajita, anto, puoi un teca manteca si, pone su puder shaker a parte nella cajita, anto, assi ne è messa, pone su puder shaker, ora tabai, sirvie. Roy, non panduce na che da cla, non sa un tananco manteca, sefta puder shaker, e ta cla pa non spurva. Na di tancleta. Cla pa purva, amiti. Neppi di pisa, non hai tancleta ainda. No, amita. Amita, è departamento di purba, dammi cosa. Departamento di purba? Sì. Tancleta da llega qui, ho un weg, ora costa clapa come. Dei si dei sano, è tipo di cacchi, no? Guarda che amanda il space di inci. Dire chi shotta chi roi. Roi, guarda, ma è qui ende l'anno, un sacco mi tammi, dammi come cosa, sì?
Tabira, onde se bufa na carta? Nada me diz, mira, trobei, pa bem, godi, me verami do ar, me loma tanto, me do ar. Sim, na lagasta, na Christmas collection, da hier respondi na dona empatanteta, do na outra, em um chance. Sim. Di conta lubi de baki. Não, do na chance, de outro programa. De outro? É programa, de outro muito humor. Do ne um chance. É muito humor, do bis peluca, de outro programa. Ai, Deus. La mia amica io. La tua amica, no? Sì, sì. Se mi era un miglior programma, te balla casa con te, ah, poi si chiami cucinare, no, mami? E la pingli di tami, ti chiede che da... Sì, guarda, guarda. Guarda, se coi bomboni. Non dico mi, con tancleta la casa con te, tancleta si chiami cucinare. Ma non mi ping ping cadrienta, mi dite, che te passa che non mi vuoi qua? Dice lì qua con tancleta da Mosco, buona televisione, ya. Ah, sì, ne, sì? Ah, no. Ma non che mi erano smalti, sì. Non che mi erano smalti. Assina, que bom, não? Aham, antes, peis, da, que com o inglês da camanta, que você está aí, acaba. Caramba, tem mais... Tem mais, tem mais, tem mais, né? Mas é, agora, é passo aqui, é passo aqui, barame. Boca da gente. Sim, é passo aqui, me deve comer. Homem de eco, snack. Está bom. Tem um coço, agora, um porco, um gunha, um porco, um gunha, um pouco, mas nada de porco tem papo. Nem orelha, nem rabo, nem nada. Nada? Nada, nada de porco, que mesmo, tem que comer. Castor. Quer só. Mas eu comer porco, orei porco, porém é tanto bem grande. Mas tem dioxina, verdade? Porque um problema agora que nós temos o ac. Sim, bom, o que está come, né? Também está contar com suíçante, já. Bom, bom. Quem me salva, onde mais é que eu não Não, é de comer sim que come, para não numa. É de comer, come, tu gosto de comer. Acaba a mim também, sei que a dia. Januário. Não, desde a mim, para clausurar. Mi dà vai per lì per gente, posso casi sicuramente che altri ne. Quindi posso tra donna dormi mese te? Di quando andato la do? Mi dà tra do però mi dà un bai do di nanti. Mi dà un bai do di nanti. Ai no, a sa ai la gace che altri ne, va te ne? Di anche le appa ya. Di anche le arsi di tanto. Però bon, vota vai ben interesse con gente, pa desiamo un po' come tu cosa, bon? Non sa presentare duci, panduci con spes netta, io nam bonita di ore ca di po' uac, pa diena di fiesta, pa tenia cora, coberta con lui pascu, Nanti nana turcolo. Tancleta, nos tengo de sianos fiel amante nani receta que está en sintonía completo enter ahí. Seguro, seguro. Duche día nani fiesta. Todo aquí tancleta tiene biscora, bueno, nada de comida, sí. No, nada no. De comida, no, por favor. No, no, me quedo para tu rende. ¿Cómo está Sí, para tu rende que está positivo, tu rende, pensa bom, bom da pimpavo. Que me como mirame como cosa aquí, como tengo gana, pensa bom. Un día lo voy a ir. Um dia eu vou aí. Ainda está a metade. Não, para tu conseguir bom, para 2025, nós vai mais melhor ainda. Para nós seguir que programa, para pouco cozinhar mais, cozinhar mais, o ar que nós comer mais e tu gosta bom. Tu gosta bom. Tu gosta de tanto de rei, não é que eu come, não é de como, e como, embora lá que eu for. Está dentro do sangue de mim. Sim, me mira. Não, mas agora não começa a vender, não. Não é de dentro. Você está dentro do sangue. Amante della ricetta, di maniera che non si presentava il nostro ultimo programma per lo che si tratta nel 2014. Con molto amore e molto dedicazione, noi, la mia vicina, presentavamo cada luna due programmi in passina per pura cinta durante un'ora largo e disfruttare. Mi chiamo un danke di corazon per tanto reazione come mi tagna. Diariamente mi tengo visto arriva a casa. Echt reaccionan bon di turnos duci fernan kuta gusto wak nos programa ke tu vai durante 25 anni. Paso si 25 anni po tene hende interesa ke tu vai di mo programa tanifica kun nos asi nos best. E sei sempre po froak di nos. Danke patrukos, un danke di corazon e naturalmente na turno sponsor nan kuta si programa ke posibel. Ostra mi semira ture Christmas wish nan ture bon deseo nan kun ama na pobos nan dambe. Un danke na Roy Roy também, nós Roy, com tanto carinho, paciência, por algo tancleta. Sim, sim. Yeah? Sim. Tancleta também, danke. Danke, danke. Dá-me pista, danke, não. Sim, danke, tancleta. Danke. Como assim, eu tirei o paricos. Não. Sim, sim. Fui tancleta, fui. Dê-me cara assim. Não, mas sim, eu tirei algum coisa. Com panduche, por exemplo, pode um morder de Jackie Banda para mim. Aham. Então, deixa ele dar. Não. Deixa ele dar com morder de Jackie Banda. Bom Pasco e um feliz e próspero ano novo para vosso tour. La que nos pensa positivo, para costa um positivo bem, corda põe bom meta nan para ano novo e vai para nan. Um sonho para vosso tour. Feliz dia nan de fiesta e turcos bom para ano novo. Ah, Tancleta,
tu cos bomba votabe. Tu cos bomba cleta. No ste. Si carabi más trempan, si no vi recomiendo. Si trempan, si no más tanto, si cuando vi se fue. Come, cucina más tanto? Sí, que me un este abdo, este. Ay no, caso perdí, caso perdí, Roy, caso perdí. Roy, no se va rápido para mí. Sí, Roy, toma, para mí se va a chorar. Vamos a buscar un chorro. Panqueta. Está claro.